E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de My Summer Car, galera. Então, lembra que episódio passado a gente deixou o nosso Satsuma lá para fazer a inspeção, né? Pois é, a inspeção está... A inspeção. Errei, foi mal. Vocês lembram que eu deixei o Satsuma no mecânico para botar a gaiola? Pois é. Já se passou aí uns 2 dias, né? Desde que eu fiz a solicitação, o Satsuma tá pronto. Vamos lá pegar o nosso carro, então, né? Eu vou com esse aqui, eu sei que é arriscado, apesar que ele funcione pouco, ele tá sem gasolina, é isso mesmo? Não, parece que ele tem combustível. Não, ele tem combustível. Eu vou com essa lataria aqui, né? Apesar que eu acho que ele não vai pegar? Ou vai? Agora eu já nem sei. Esse carro aqui é complicado, hein? Além de não andar nada. Ah, funcionou. Tá bom. Funcionou. Bom, enfim, vamos em direção ao mecânico. E ele apagou. Pra gente poder pegar o nosso carro e fazer as instalações de peças nele, de performance, né? Porque ele tá 100% original pra passar na inspeção. E agora que a gente conseguiu, a gente finalmente consegue participar com ele lá do rally, né? Eita, caraca, esse bicho não vai pegar, velho. Vou ter que trocar de carro. Tá, pegou. Tá funcionando. Vamos sair daqui antes que esse bicho apague. Quase apagou. Meu senhor do céu. Olha só o que eu tô tendo que fazer pra sair com esse carro. Que paridade. Ai, quase bato na van. Nossa, como assim apagou, velho? Apagou por quê? Ai, já começamos bem, né? E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam, galera. Se inscrevam no canal aí, beleza? Isso ajuda muito no crescimento do canal, da nossa comunidade aí, pra gente sempre trazer mais e mais vídeos. Fechou? Galerinha, muito importante, tá? É o dedãozão no like. Preciso de muitos likes, tá? Pra poder pegar bastante engajamento no vídeo, galera. Quanto mais engajamento, mais o meu conteúdo vai chegar pra outras pessoas e mais o nosso canal vai crescer. Né? E eu vou conseguir gerar mais e mais conteúdos aí pra gente, beleza? Então não se esqueçam de deixar aquele dedão no like que ajuda muito. É de graça, custa nada pra vocês. E, galera, é 1 segundinho só. Então deixa aquele dedãozão no like pra dar aquela força, aquele apoio aí pro canal, fechou? Outra coisa importante, galera, acione o sininho de notificações. Sai vídeo novo de terça a domingo aqui no canal. São 3 vídeos por dia, ou seja, é muito conteúdo diferente, muito conteúdo novo aí pra vocês, beleza? É isso aí, vamos lá. E a gente tem que pegar o nosso Satsuma para recolocar as peças do carro, né? Eu espero que esse carro aqui não superaqueça, porque se ele superaquecer, nós estamos perdidos. Tá louco. Pensa num carro ruim de usar. Ah, então por que tu tá indo com ele? Porque eu vou deixar ele jogado lá no mecânico, velho. Ele tá ocupando muito espaço ali em casa. E eu quero tirar ele do espaço ali de casa, tá ligado? Eu não quero que ele fique ali. Aquele espaço ali eu vou deixar para os outros carros. Porque a gente tem o Ricochete, a gente tem o Satsuma, a gente tem o Trator, a gente tem. Como é que é o nome do outro mesmo? A gente tem o caminhão. Caraca, a gente tem um monte de veículo pra usar, tá ligado? E, né, a gente tinha a van. A van. A gente tinha a Saveirinha da vovó. Só que eu tive que tirar ele fora porque ele simplesmente parou de funcionar. Mas eu vou retornar com ele, né? Com esse modzinho da Saveirinha da vovó. Que é um modzinho muito bom. É um modzinho que vale a pena. Ainda mais pra carregar as coisas. Então eu vou trazer ele de volta pra nós. Só que pra isso eu também preciso de espaço ali, né? E esse carro aqui tava ocupando espaço. E na boa, qualquer carro nesse jogo aqui é melhor que esse aqui. Em questão de desempenho e em questão de tá funcionando, né? Porque esse aqui quando superaquece ele apaga e aí lascou, galera. Aí lascou total, né? Quando ele apaga realmente ferrou. Bah. Aí não tem o que fazer. Vou botar a corda aqui pra manter ele, né? Rodando bem pelo menos. Pelo menos ele tá fazendo bem as curvas, né? Mas assim, é um carro muito ruim. E é um carro velho, não adianta, né? Olha só, é um carro velho. Caiu dos pedaços, coitado. E olha lá, ó, o ponteirinho do superaquecimento tá subindo, ó. Era isso que eu não queria que acontecesse. Que quando aquele ponteiro sobe, o carro para de andar. E aí nós vamos ter que ir a pé. Porque eu não vou esperar esse troço aqui esfriar, velho. Na moral, ficar esperando esse carro esfriar é chato. Galera, não é que nós conseguimos chegar com ele no mecânico? Olha só. Não é que ele veio andando bem mesmo? Caramba.
Mas, né? Eu não quero mais saber. Fui eu falar. Vamos entrar com ele aqui. E deixar ele aqui, ó. Fui eu falar que o carro veio andando bem que ele resolveu morrer. Tá bom. Não tem nem cinto, só pra vocês terem noção. Ah, deixa eu puxar o freio de mão do carro, né? Apesar de tudo, não dá pra deixar ele se jogar na água. Aí. Ok. Ainda tenho várias coisas pra fazer aqui. Eu tenho esses jogos de roda todos aqui, tá ligado? Pra colocar no carro. Tem mais esse detalhe. Bom, já estamos com a nossa gaiola aí. O carro tá inspecionado. Vamos botar nossos jogos de roda de corrida, né, de rally ali. Que são as rodas que nós vamos utilizar para correr. Vai ser uma corrida e tanto. Porque assim, o percurso é difícil, tá ligado? O percurso não é fácil. Mas beleza. Galera, já botei os pneus, tirei o carro daqui, né? Porque eu vou fazer uma solicitação agora pra esses daqui, ó. Tá? Como eu já tenho os pneus de rally naquele ali, né? Eu vou fazer, eu acho que uma solicitação de uns slick pra aquele. É esse aqui. Já vou pedir uns slickzinho aqui. Deixa ele botar os slick. Que vai ser muito bom. Tem um joguinho de pneu slick. E depois vou pedir mais pneu de rally ainda naquele ali, ó. Né? Aqui eu tô com os Cobra, né? Os Rally GT. E aqui dentro nós temos os rally mesmo pra fazer a corrida. É, valendo. O carro já deve ter... Aham, o carro já tá bom, já tá aquecido. Beleza. Esses pneus aqui não são eficientes de verdade na terra, tá? Então assim, não dá pra sentar o cacete pra ir voltando pra casa com eles. Quem usou eles alguma vez sabe que, né? São pneus comuns aí de terra. Né? Vou até mostrar pra vocês. Ué, não fechei a porta? Agora sim. Vamos voltar pra casa. E eles furam fácil também, tem esse detalhe, tá? Esses pneuzinhos furam fácil. Então não dá pra exigir muito desses carinha aqui não. Mas, de boa. Conseguimos andar já, tranquilo com o nosso carro. Já estamos aí com o nosso Santo Antônio, né? Que é a nossa gaiolinha. Vamos pra casa agora fazer o motor, a preparação. E o que aconteceu? Ah, tá. Tá maluco. Vamos fazer a preparação do nosso carro, que vai ficar da hora. Ainda mais com esse verdão. Só que eu quero pintar também algumas partes dele, né? Eu não quero ele todo verde. Todo verde, ele tá feio. Nós vamos mudar algumas partes aí dessa pintura dele. Pra deixar ele mais top de linha. Ou também vamos trocar o fluido, né? Que eu vou ter que trocar o radiador. Vamos aproveitar e trocar o óleo também. Vamos deixar o carro zero, tá ligado? Pra gente poder fazer uma corrida boa. Ah, mas você vai quebrar todo o carro na corrida. Cara, não sei. Sinceramente, eu não sei se eu vou quebrar o carro correndo dessa vez, hein? Eu ando treinando bastante aqui nessa pista. Tudo bem que o carro não tá com suas potências máximas aqui, né? Pra treinar. Mas, olha, vocês viram. A pilotagem tá boa, né? Enfim. Deixem nos comentários, galera, o que vocês acham que vai dar esse rally. Se eu vou destruir o carro, se eu vou ficar com o carro inteiro. Me digam aí o que vocês acham que pode acontecer. Eita, passei reto, fu. Me digam vocês o que acham que pode acontecer. É, eu, sinceramente, na minha opinião, eu acho que o carro vai sair inteiro dessa vez. Dessa vez eu não vou quebrar o carro, não. Eu acho que vai dar bom. Lembrando, tá? Sem usar o turbo. Nós vamos correr com ele, com as peças que o jogo não precisa nos permite colocar. Tá? O turbo é um mod, então o turbo seria uma trapaça. E fora que o turbo também faz as rodas derraparem demais. E eu não preciso que as rodas fiquem derrapando. É, eu gosto que elas tenham tração.
Porque, tipo, ficar patinando no meio da corrida não dá. Vou perder tração, vou perder curva, vou perder tudo. Aí não rola, né? Aí não é muito bom, não. Chegamos de volta na nossa casa. Agora é botar o carro na garagem. Só que para isso eu preciso tirar a van dali, né? Então vamos dar uma ré aqui. Vamos começar a ajeitar as coisas pra gente poder mexer nesse cara aqui e deixar ele bombado de novo como a gente gosta. Deixa eu ver uma coisa, eu ainda tinha aqui o Ju aqui, não, né? Os que o Ju já... Ah, não foi aqui que eu vendi os que o Ju. Os que o Ju eu vendi foi na live. Lembrando vocês, tá, galera? Eu tenho... Eita, nós, tio. Eu faço live de terças, né? Nas terças e nas quintas-feiras. Tá? Nas terças e nas quintas-feiras, às 7 horas da noite, eu faço live. Então, apareçam na live. A live, pessoal, se diverte bastante, né? Tem muito... O chat praticamente não para. O chat continua o tempo todo, o pessoal falando o tempo todo, curtindo, né? Falando o que quer que faça, as coisas assim. É bem interativo, é bem legal. Aconselho vocês a aparecer. Vão acabar gostando. Tá? Assista aí, né, os episódios e assista a live também, que vocês vão achar muito da hora. Um não complementa o outro, tá? São saves diferentes. Aqui é um tipo de save que eu uso só para os episódios, tá, galera? Para não dar confusão, a não ser na minha própria cabeça, né? E... Ué, a porta não tá abrindo? O que que a porta não tá abrindo? Perrou a porta. E a mãe perrou a porta. Pronto, desemperrei. Aí, não disse? Não sei porquê, mas às vezes é só entrar do outro lado assim que a porta desemperra, vai entender, né? Vamos botar o carro lá. Vamos queimar o restinho de pneu que tem aqui. Restinho não, né? Esse pneu tá zero. Beleza. Primeiro de tudo... Ah, eu não sei se eu tenho filtro de óleo novo. Vou ter que dar uma olhada pra ver se eu tenho filtro de óleo novo. E não tenho filtro de óleo novo. O bom mesmo era trocar o filtro de óleo junto. Deixa eu ver. Ah, tem bastante tempo. É, tem bastante tempo. Eu poderia pegar um filtro lá, né, e depois eu vim fazer isso aqui. Tá, não, mas não precisa. Enfim, vamos começar, né, tirando o capô fora aqui. Vamos fazer as modificações todas de novo nesse motor. Deixar ele brabo demais o motor. Mas antes vamos ver como é que tá a situação do óleo, né? Só pra ver se não vai dar ruim. O óleo tá bom, tá novo. Não tem problema não. Mas eu acho que eu vou trocar o óleo sim. Enfim. Depois a gente pensa nisso. Vamos mexer no nosso carro agora. Bom, manos, terminei de montar a parte de motor do carro,
Tá acabado lá, tá terminadinho. Só que assim, eu não tenho colante pra colocar, né? Que o colante é o nosso fluido aí do radiador. Tô sem ele, fazer o quê? Então não posso dar partida no carro, porque senão vou acabar estourando o motor vai superaquecer e aí já viu, né? Vou perder o motor. Não vale a pena. O que eu vou fazer? Deixa eu ver que horas é isso. É, o Temer já vai fechar na real, né? Mas eu acho que eu chego a tempo lá sim. Eu acho que se eu for lá no Temer ainda dá tempo de comprar um colante. Ele fecha tarde, né? Ele não fecha cedo. Deixa eu dar uma olhada de novo. É, tá, dá tempo sim. Vamos pegar nossa van. Vamos dar uma chegada no Temer lá. E aí a gente já compra o colante. Vou comprar umas latinhas de tinta também. Muito importante aí, porque eu quero pintar o nosso motor aí, fazer um motorzinho VTEC. É, eu sei que não é motor VTEC, tá ligado? Eu tô ligado, eu sei disso. Mas tipo, vai ficar parecido. Pintado de vermelho vai ficar bem parecido com o motorzinho VTEC mesmo. E vai ficar da hora. Vambora, vamos lá. Partiu então, lojinha. Pra fazer... Eita, nóia, já é arrebentando. Fazer as compras que a gente precisa pra terminar a montagem total do nosso carro. E aí, galera? Partir pro abraço no sábado e no domingo e ver o que acontece. Porque assim, vai ser tenso. Vai ser bem tensa a corrida. É, apesar que o Satsuma vai estar assim, ó, explodindo de bom. Vai estar novinho o carro. Aproveitar também, eu tenho que lembrar de comprar o... Como é que é o nome mesmo, galera? Eu sempre esqueço. O filtro de óleo. Eu tenho que lembrar de comprar o filtro de óleo do carro também. Porque não adianta trocar o óleo e não trocar o filtro, né? Vou comprar mais uma latinha de óleo também, que é muito bom ter, né? É muito bom ter uma latinha de óleo junto. Uma latinha não, né? Uma garrafinha de óleo junto. Abastecer o óleo do nosso carro. Aí galera, chegamos então aqui, né? Vou deixar a nossa vanzinha quietinha ali. Porque aqui já tem muito carro, né? Vamos comprar as coisas que a gente precisa já. Vamos dar uma olhada nisso aqui. Vamos lá, preciso comprar um desse. Vou comprar mais um desse. Tá? Já vem com as compras aí. Acho que não vou precisar abastecer. Eu vou voltar com o carro dessa vez. Ah, ou eu volto com o trator e já levo... Cara, vou voltar com o trator. Pra já pegar o nosso reboque, velho. Muito importante pegar o reboque. Sem o reboque nós não somos ninguém, né? Vamos levar o nosso reboque. Ah, tem colante ali atrás do reboque. O trator também, ó. Eu vou levar isso aqui. Deve ter alguma coisa sobrando aqui dentro. Tá. Deixa eu ver quanto é que tem de combustível no trator. Porque eu não tenho certeza. Trator tem... Cara, o trator tem bastante combustível. É, não. O trator tem bastante. Opa! O trator tá engatado. Que viagem. Tá. Deixa ele aí. Já vamos botar essas coisas aqui dentro. Ah! Filtro. Preciso comprar o filtro. Não posso ficar sem o filtro desta vez. É, o filtro é importantíssimo. Cara, o mosquito tá me torrando a paciência. Vou comprar um mosquito spray aqui já pra detonar com ele. Já pega aí e já usa. Acabou pro mosquito. Vou usar duas vezes só pro desgosto. Detesto esse bicho. Ih, rapaz, deixei o mosquito spray lá. Achei que eu tinha pegado e não peguei. Pronto. Agora o mosquito já era definitivamente. Joga pra cá. Deixa lá o mosquito spray. E agora o nosso filtro. Fechou. Filtro, óleo e... Cara, até correia. Correia, filtro, óleo e vela de ignição. Tudo novo. Tudo novo. Não tem como o carro não ficar uma bala, né, velho? Não tem. O carro vai ficar voando na moral, ué. O carro vai ficar um foguetão, galera. Vocês vão ver só o rally vai ser assim, ó. Não vou dizer que ele vai ser fácil porque o carro tá rápido. Né, porque você sabe como é que acontecem as coisas, né? Mas que o carro vai estar um foguete, ele vai. Eu podia ter corrido de trator, ó, porque o trator é muito mais rápido que o carro, na real, né? Mas não dá. Não dá pra correr de trator. Que é uma pena. E o busão tá indo pro mesmo lado que eu, ué. Bora, busãozinho. Vamos lá. Perseguição de busão. Já passei. Fui. Busão não tem chance, né, velho? Olha só. É o veículo mais rápido do jogo. Hoje é o meu trator, tá ligado? Esse é o veículo mais rápido do jogo. Não tem pra bater. Tá, galera. Cheguei. Estamos de volta na nossa casa. Tô fazendo só a volta aqui.
nosso trator, porque... Eita, nós... Capotei o trator em casa. É... Opa. Ué, não desliguei. Ah, tá. Me superei, né? Consegui capotar o trator em casa. Ah, beleza. Pelo menos estamos em casa, né? Não estamos em... Não estamos longe. Ok. Essa eu não esperava. Consegui fazer um... Um feito e tanto. Nossa, e fiquei longe ainda, na real, né? Devia ter ficado mais perto. Mas tudo bem. Ah, vou usar a carretinha pra trazer as coisas. Resolvido meu problema da distância. Cara, inacreditável, velho. Consegui fazer um feito de capotar o carro em casa. O carro. O trator, né? Vou pegar a carreta e vou levar pra buscar as coisas junto, que é mais fácil. Aqui. Vamos lá. Vamos lá buscar as coisas. Caraca, velho. Como assim, irmão? Olha lá. Viradaço, velho. Inacreditável. Pronto. Pelo menos com a carretinha aqui a gente leva tudo junto. Ah, isso? Se eu acertar a carreta, né? Pega aí. Beleza. Fechou. Deixa eu levantar. Levantei sem jogar nada lá fora. É o que importa, vambora. Vambora que eu tô carregando tudo. Assim é muito mais fácil, né, velho? Assim é muito mais fácil. Não tem pra bater. E colocamos aí. Aí, ó. Tudo aqui, ó. Bem de boa, bem tranquilo. Isso mesmo que eu queria. E tira da sacola aí. Aí, fechou. Caraca, esqueci a tinta, mano. Alguma coisa sempre tem que esquecer, né? Esqueci foi a tinta. Tá. Tudo bem, acontece. Vou pintar quando chegar lá na cidade, que vai estar aberto o cara mesmo. Aí a gente pinta o nosso motor e vira um VTEC. E vai ficar bonito. Tenho certeza que vai ficar bonito o motor de vermelho. Ah, e o carro, né? Eu tenho que terminar também de dar um tratinho nessa pintura aí. Eu gostei do verde, eu vou manter o verde por mais um tempo. Mas você sabe que eu gosto das partes pretas também, né? Tipo, capô, fender, essas coisas assim, eu gosto que seja preto. Mas enfim, né? Esse episódio vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam. Deixa um like, as suas notificações, né? Se inscrevam no canal, beleza? Episódio, né? O próximo episódio não tem. Vai ser a grande corrida, né? Vai ser aí os 2 dias, o sábado e o domingo de corrida, galera. É isso aí. Valeu e até o próximo.